A gente vira todo mundo junto aqui no chá. A gente vira pra cá, na câmera. Como? Eu tô falando por aqui. Aí vocês vão o que a gente gritar no final? Au! É muito fácil, né? Tipo cachorro mesmo. E aí, pra terminar bonito, você sendo levado. Junta mais. Vocês podem levantar e carregarem ele até o final, assim. Levanta aí, levanta não, vê se a gente consegue. Mas levanta da cadeira. Levanta a cadeira. Primeiro levanta a mão. Vem mais pra frente, vem mais quem for forte aqui na frente. Quem for mais forte aqui na frente, você fica forte, quem for forte. Faz um grupo aqui no meio, Isso, aí vocês vão carregar ele aqui. E vocês vão levantar a mão e fazer au! E ficar fazendo au sem parar. Ok? Certo? Tem energia de vocês, senão vai ter que fazer de novo. E aí ele demora mais para vocês serem felizes. Então atenção. Começa aqui. Assim? Bom. Fala assim. Começa aqui. A gente gira para lá. Tá bom. Vai lá. Olá! Imagina se ele morre assim. Imagina que horrível, ele só morreu assim.